Ninguém entra nessa casa. Chega! Acabou a minha paciência. A minha que acabou. Eu sou da lida, dona. Eu sou baixinha, mas eu tenho força nos braços. E agora? Agora eu vou atacar você no chiqueiro. O quê? Que espada! Parem, senão eu atiro! Eu que atiro ela no chiqueiro! Não! Você não gosta de ser toda perfumosa? Vai ficar com o perfume que você merece!